Beleza, galera. Pra gente pegar o Corvettão de Drift, a gente vai ter que completar 50% dessa estação de verão, né? Então eu vou começar pelos mais fáceis, como de praxe. Vou fazer esse modo rivais aqui, vamos lá. Tem que dar uma volta nessa pista aqui sem sujar a volta, tá? Não pode bater, independente da volta que você fizer. Pronto, já concluí, né? Fiz uma volta limpa. Quando eu terminar, eu vou correr, Mark. Isaquiel, beleza? Quando a gente terminar aqui, a gente corre, beleza? Boa tarde, senhores. Obrigado pelo like, viu, gente? Certo, a gente fez essa parte. Agora eu vou fazer o seguinte: eu vou entrar na ranqueada, tá? Eu prefiro o modo solo, beleza? Vamos lá. Eu vou entrar na ranqueada, né? A gente só precisa fazer um evento na ranqueada desde que tenha um nível aceitável. Eu recomendo entrar no modo solo, que é esse último modo aqui. Ah, eu não sabia. Ah, beleza, então não perdi nada. Beleza. Já que a gente concluiu aqui a ranqueada, eu vou fazer outros aqui que sejam mais fáceis, né? Porque esse evento aqui é off-road, vou fazer esse evento de exibição que está localizado aqui. Beleza, beleza. Ah, no mínimo, André, ele deve valer 20 milhões, né? O que que eu ganhei aqui? Ah, o super sorteio. Passa, passa, passa. Tô 30%, vou passar raiva com esse trem que não. Vou fazer esse aqui que pula, esse aqui de radar e esse outro radar aqui, vamos ver. Esse aqui é. É esse aqui, meu Deus, esse aqui é chato, mano. Meu, eu lembro disso aqui, velho. R$ 226. Era quantos? Foi. Oh, Rimac é God, né? Quieta. Bicho bom de pulo, velho. Esse aqui é de rally, ó. Esse aqui é de rally. Vou ficar daqui. Tem que passar quantas velocidades? 154. Deixa eu marcar aqui. Uai, cadê? Botar tudo aqui, né? Aqui, ó. Tem que passar a 150, né? Então o esquema é o seguinte: você tem que pegar impulso para você entrar numa média de velocidade alta. Pra quando a média de velocidade começar a baixar, você já tá do lado de fora. Eu coloco de colocar a linha, marcar no mapa, porque ele me dá uma linha de frenagem aqui, ó. Onde eu tenho que frear. Já abre a volta com a média de velocidade alta já. Quarenta e dois por cento, galera, beleza. Agora vamos ver se aqui é um radar de velocidade. Tem que passar aqui a 392, mano. Rimac na veia, mano. Se esse carro tivesse manobra, não tinha nenhum carro na classe S2 que pega esse carro. Se ele tivesse manobra, mano, ninguém pega, ninguém pega. Com certeza o povo ia pedir pra bugar esse, pra nerfar esse carro se ele tivesse manobra. Deixa eu ver. 48%, mano, falta 2%, pai. E aí, o que que eu faço? Eu vou fazer esse evento de corrida de rua aqui, né? Que só falta 2%. Mano, esse só vai dar um TZ2. Esse evento aí, ou nós faz isso aqui. Isso aqui dá ponto também, velho. Mas que dá muito pouco. Rimacão tá lá, pai.
E aí, Davi, eu fiz o Ford lá que você falou, classe A, tá? Depois eu vou olhar lá se a tonagem tá compartilhada pra você. Eu nem sei. Solo. Fala pra mim que é qualquer carro S2. Lá vem o verão. É ótimo ver que você está se envolvendo nos nossos campeonatos da temporada. Espero que você goste desse. Roda uma roleta. Opa, vamos de Koenigsegg CC GT, carrapelão da classe S2. Tô fã. Horizon e morreu. Horizon e Forza 7, eu sou fã. Obre, é Fabriobre. Eu lembro do Fabriobre. Eu jogo no controle. Salve. Ah! Eu ganhei um chapéu de coelhinho, é? Concluímos o evento. 50%. Show de bola. Ganhamos o Corvette de Drift. Concluímos 54%. Só fazendo esse evento de exibição. Esses eventos, esses desafios aqui de pular, radares, tem uma corrida de rua. O rivais e a ranqueada. Prontinho, mano. Simples, simples. Easy, easy, easy. Vamos ver o carro lá como é que ele é.